agora. Tenho uma viagem agradável.
Jaio Express de Ipicara. Armas e tic-tacs. Todas as armas ficaram conectadas a você. Carga verificada. Obrigado. Entregando o cara. Você não é da Fragile Express, é? Ah, entendi. A Bridge está usando as IDs deles para completar a entrega. É, bom trabalho, cara. Eu fico com isso. O pacote parece... novinho. Uau. Faz tempo que eu não vejo uma carga num estado tão bom. Valeu mesmo. Sim. Sei que não deve ter sido fácil. Qual é o seu objetivo? Todos sabem que a destruição de Middle North City foi culpa da Fragile. Só um imbecil confiaria na terrorista para entregar tranqueiras. Mas aqui está você, no lugar dela. Mantendo a empresa viva para ela, não é? Fala sério. Não dá para confiar em ninguém hoje em dia. Não tente me convencer a entrar na sua redezinha. Sabe de onde têm saído tantos ataques terroristas? Porque vocês irritaram eles com esse papo de unir o país de novo, sacaram? Me unir à UCA seria o mesmo que pintar um alvo no meu abrigo. Continue trazendo as minhas entregas. E vai ficar tudo bem. Não quero nenhum problema. Mas eu vou te dizer, eu gosto das suas granadas hemáticas. Vou dizer... que é um trabalho de qualidade e não é o tipo de equipamento que a UCA devia esconder. Afinal, tem vários portadores freelancer operando por aqui. Seria bom poder fazer um monte delas para equipar esse pessoal. Você é gente boa. Dá pra ver. E você trouxe o meu pedido certinho. Mas isso não basta para eu aceitar o que você quer. A Rede Kiral é um grande passo. Mas... se você me provar que Bridges é uma organização confiável... que tal assim? Me faz outra entrega. Vou colocar os detalhes no terminal ali. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. O cara do último abrigo não tem o pedido?